Da la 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 la. Estou chegando da lua. Vai verificar Monster School. Para os americanos, seu campo. Assim que você sabe. Vamos então, para Monster School. Vai pro seu chuceiro. Zubi! Mais que você. Cuida! Ah, você vai ser um cara, mano. Vai pular o chuceiro. E você quer o nome de arco? Esqueleto! Esqueleto! Que fofinha! Aí depois daí, faça que eu mostro esse corpo. Você e aqui, aqui e aqui. Me verei a ti, não é que senti. Agora, olha, ah, ele. Ah, fala, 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 fala. Isso não é que eu vou. Ah, eu vou lá. Então, você vai ficando. Minha mamãe e o Fiat. Beleza. Ai, isso. E aí, é isso. Agora, Fiat. Beleza. Ei, moleque. Adulto. Mas você. E você também. Como você. Ele montou todo mundo ali. Logo, se você. Você também. Tempo, quase lutar. Aí, gente. Vai. E agora? E você até a próxima. Tchau. Tá, lá, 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 lá.